No Brasileiro e na Liberta os caras tão assombrados. Bruno Henrique dando aula e o Gerson jogando. Arrascaeta é o maestro, Gabigol é o esculacho. Executamos, cara. Vapo, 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 vapo. Executamos, cara. Vapo, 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 vapo. Toma conta do teu time com salário atrasado. Toma conta do teu time, meu elenco é milionário. Executamos, cara. Vapo, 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 vapo. Executamos, cara. Vapo, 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 vapo. Executamos, cara. Você pensa que o Flamengo é time? Flamengo não é time, não. O Flamengo é seleção, porra! O